Agus Montristi hari rusa mate ia ilia zako. Líder histórico ne declara banjira hetan informasan antes, maka garante gata se halo prevenção. Foi impacto babalada foi xira e a ilha Zaco, posto administrativo do Duala, município Lauten. Acontecimento ne, retan reação a caso se amanação, Cairala Xanana Guzmão, Rodila Turnano. Ex-comandante e chefe das Valentil ne considera, los palos sanesan ninia raihusar, Rodi inicia funo ba libertação pátria. Tambane, baikira simo informação, a foi fila os estrangeiro, a loquedas de intervenção. Sábado, semana coto, acompanhe o sininho escolto, a mudo com a comunidade no jornalista de até ali, o apoio beijos e parte bombeiros, no ne, loriquedas ba ilha Jaco, Roberto. A foi no oferece beba balada fuixira. Xanana Guzmão afirma, conserva ambiente no da responsabilidade entidades roto. Tambane, desafia foi sai liuliu sira de berradome natureza. A tu organiza malu, não lá precisa reorientação com se parte relevantes. Sí,
Indonesia kemarin ini komisa Agustus to agora udah lah ya. Kue nada kue loroni dan emak udah Thomas ladu. Nah idane bi rusa semata nak pari. November ni lah ni rusa mati. Aku hari rasik ni rusa mati ni lima. Pues consig ambiente mai harefali usa hat atau usa siamatian foi primeira vez mau sanar lori mai ini lori antes idane floresta komisa setembro setembro ne lori b mai ini sira conta be litro sira conta litro de litro ne un patriu liter mai bi ami pescador anoin ne la to tama urusane barat urusane laos bi himu litro ida ka litro ne di mai bi ami conta ne usa barat tama bene la to Saune reta a apreciação positivo. O seu autoridade é posto administrativo do Duala. Ne admite, Xanana, um líder exemplar para foi sair a tubana de tuir. A Saune é uma fã da Otoxe, da Anu Natureza Tarek, da Lika Rei, da Nia Avo, o Alcan, mas que foi em Boca. Neve, irá ver a Nessa parte da uma tanto não vai a proteger ele nem alguém se a precisa ser ser pouco analis eu vi o meu homem disse o que eu sei o mais é tanto a dar dois foi pescador o copita não vale o se é mania depois maca tal comentário tem ser até nem ona tem ser já são rumo Pescador no mos comunidade. Xanana promete a tu prepara condições para bem mos. Nune, ele oferece para balada sira, onde antecipa para ir ao naru. Presença Xanana Guzmão e a tutuala. Retam apreciação com as entidades roto. Tamba considerado, mas que roidade não é bem avançado ona. Mas bem continua esforço para povo, na nação. Acto exemplar nessa e anessa em educação para geração fom. A tu ratu do espírito nacionalismo. Onde a domi raidane, no nebele continua a ser matak, onde atrai turista, tanto o sirailaran, no mos railiur. Mariano da Costa, Cristóvão Silva.